Olá pessoal, boa tarde, tudo bem? Bem-vindos novamente aqui ao nosso canal do Grão Jurídico Online. Eu sou a professora Larissa Luz, sou promotora de justiça aqui no Ministério Público do Distrito Federal e Territórios. Para quem não me conhece, vou estar com vocês aqui nos próximos minutos conversando sobre o edital que saiu ontem, não é? Para o concurso, 32º concurso para o cargo de promotor de justiça adjunto do MPDFT. Ontem tivemos uma feliz surpresa, né, com esse edital que já estava aí no forno há alguns dias e ontem finalmente o edital foi publicado. Nós fizemos uma live ontem nesse mesmo horário aqui contando sobre as novidades do edital, falando sobre o cronograma, tirando dúvidas de vocês e ficaram tantas dúvidas, restaram tantas perguntas e vocês ficaram tão alvoroçados, não é, com as novidades que nossa equipe aqui promoveu outro evento para a gente se encontrar aqui hoje de novo, para a gente conversar mais um pouco sobre o edital do concurso do MPDFT, algumas questões do regulamento, tiraram algumas dúvidas que vocês mandaram para a gente pelo Instagram, aqui pelos nossos colaboradores. Então, estamos aqui de novo com uma outra oportunidade para conversar com vocês sobre mais questões, reforçar algumas questões que nós conversamos ontem e responder outras dúvidas de vocês sobre o nosso querido e esperado concurso para promotor de justiça adjunto do MPDFT. Tá certo? Para quem não me conhece, sou promotora aqui no MPDFT desde 2004, sou do 25º concurso, do 26º concurso, tá? Sou super feliz na minha carreira, adoro o que eu faço, sou muito realizada na minha profissão e fico muito feliz de ter tantos de vocês que querem aqui estar do nosso lado no MPDFT, uma casa que nos recebe muito bem. Fico muito feliz aqui de estar aqui com vocês e estar aqui no Grão ajudando vocês a dar passo a passo para realizar os sonhos de vocês, tá certo? Então vamos, o Douglas já está aqui comigo, o Douglas está sempre aqui comigo. Flamídia está aqui falando sobre inscrição. A gente vai conversando. Eu vou repassar aqui algumas questões do edital e vou responder aqui no, ao longo da nossa conversa as perguntas que vocês me fizeram lá no nosso Instagram e as perguntas que vocês forem me fazendo aqui no nosso chat também. Eu vou ficar aqui ligadinho para a gente poder responder tudo, tá bom? Vamos lá. Edital do 32º concurso para promotor de justiça adjunto. Excelente observação do Renan 7669. O edital parece pequeno demais. Só cai civil, processo civil penal e processo penal. Gente, o edital do concurso do MPDFT é o edital muito enxuto, tá certo? O que vocês precisam ficar atentos? Eu falei sobre isso ontem e vou falar isso hoje com bastante vagar, com bastante atenção. Vocês precisam ter o edital na mão de vocês, que saiu ontem com várias informações, mas o que vai reger o concurso do MPDFT é o regulamento do concurso, tá certo? E onde está o regulamento do concurso? Vários alunos mandaram pra gente ontem a mesma dúvida. Professor, pelo amor de Deus, cadê o conteúdo programático? Não consta do edital, consta só os grupos. O conteúdo, atenção. O conteúdo programático consta do anexo 2 do regulamento do concurso. E qual é o regulamento do concurso? É a resolução 271 de 2021 do Conselho Superior do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios. Foi uma resolução editada recentemente. Nós fizemos uma live algumas semanas falando sobre as expectativas do concurso do MPDFT e eu antecipei para vocês, para quem estava aqui acompanhando com a gente, que a resolução que regulamenta o concurso estava em reavaliação, estava em reanálise pelo nosso Conselho Superior e poucos dias depois essa resolução foi votada pelo Conselho Superior, houve algumas alterações. E está a norma que vai reger no detalhe o concurso do MPDFT é a resolução 271. Vocês precisam estar com essas duas normas coladas uma nas outras para vocês entenderem como é que funciona o concurso do MPDFT. Tá? Edital publicado ontem, com cronograma, com banca examinadora, com várias informações, mas os detalhes, as minúcias dessas informações estão lá na resolução 271 de 2021 do Conselho Superior do MPDFT, tá? Nós vamos passar sobre vários detalhes dessa resolução aqui agora para esclarecer, tá bom? Já já vou chegar nessa questão aí
prática jurídica que eu vi que vocês ficaram muito agoniados com essa questão. São muitos detalhes a respeito dessa questão da prática jurídica. Vou tentar aqui o máximo possível esclarecer para vocês. Trouxe o texto da resolução, do regulamento, para vocês verem, conhecerem e já, com certeza, já vai tirar muitas dúvidas de vocês. A Júlia Frazão está perguntando: cai empresarial? Cai. Tá certo? Vai lá no anexo 2 do nosso regulamento, vocês vão ver o tamanho do conteúdo do nosso concurso. É um concurso com um conteúdo gigante, não vou mentir para vocês. Cai muita coisa, tá? É tudo de civil, tudo de processo civil, empresarial, tudo de tudo, gente. Não tem jeito. É um conteúdo muito extenso. O conteúdo programático tá lá no anexo 2 da resolução. E ele é dividido por grupos, grupo 1, grupo 2 e grupo 3, entre cada matéria e em cada matéria dividida por pontos. Ponto 1 de direito penal, ponto 2 de direito penal, ponto 3 de direito penal, e processo penal, direito processual penal, ponto 1, ponto 2, ponto 3 e assim sucessivamente. Então, quando vocês se depararem com o regulamento, quem é que não conhece ainda o conteúdo de concurso de Ministério Público DF Territórios, que já está querendo fazer a próxima prova, já era para estar conhecendo bastante esse regulamento, esse conteúdo das outras provas, porque não muda muita coisa, tá? Então, quem está aqui já nessa fase aqui, se preparando para se inscrever, as inscrições começaram hoje, já devia estar sabendo esse conteúdo, hein? Vou puxar a orelha mesmo, a prof só fala verdades. Mas quem quer saber com mais detalhes e repassar esse conteúdo aí, como ele não está no nosso edital, ele está lá no anexo 2 do nosso regulamento. O anexo 1 trata da tabela das provas de títulos, o valor de cada um dos títulos dentro da avaliação de provas de título e. O anexo 2 traz o conteúdo programático. Acho que vou repetir essa informação aqui várias vezes. Então, alguém me ajuda, coloca aí no chat, para o pessoal que ainda não, que vai entrar depois poder acompanhar. Onde está o conteúdo programático do nosso concurso? Não está no edital, está no anexo 2 do regulamento, tá certo? Alguém me acode aí e coloca aí pra gente no nosso chat, para os nossos colegas de vocês poderem acompanhar depois, tá bom? Olha lá. Das vagas, fizeram várias perguntas também, eu vou reforçar aqui para vocês a questão das vagas. Não saíram vagas, número de vagas específicos no nosso edital. O nosso edital foi publicado para a formação de um cadastro reserva, tá certo? Ah, mas professor, então não vão chamar ninguém. Não é bem assim, vou repetir que a gente conversou ontem, reforçando a informação, o MPDFT sempre chama todos os aprovados. Tá certo? Nós temos aqui, a administração superior optou por fazer o edital dessa maneira, com a previsão de um cadastro reserva, mas nós temos mais de 30 cargos de promotor de justiça adjunto vagos, e a ideia da administração é prover esses cargos, de acordo com a dotação orçamentária que for sendo disponibilizada, o máximo possível para recompor os nossos quadros. Então, não desanimem aqui diante da informação de que não vai ser formado um cadastro reserva, porque a intenção da administração é empossar os aprovados, tá certo? Não se promoveria um concurso dessa monta, dessa envergadura, trabalhoso, caro, não é? Difícil, para se deixar sem qualquer previsão de nomeação. Optou-se por soltar o edital dessa maneira, mas a intenção da administração e a nossa tradição é sempre chamar todos os aprovados, e aí, lógico, são empossados aqueles que querem, não é? Que não estão empossados em outros cargos, enfim, que assim optarem. Mas a nossa administração tem como tradição, o MPDFT sempre chamou todos os aprovados nos seus concursos, tá certo? Então, não fiquem com essa agonia aqui, achando que é um concurso que está fluido, não se sabe se vai chamar ou se não vai chamar. Vai chamar. Quantos? A gente não tem um número mínimo aqui no nosso edital, mas saibam que nós temos mais de 30 cargos vagos e a ideia da administração é prover esses cargos no limite máximo possível dentro do que a disponibilidade orçamentária for permitindo, tá certo? Então não desanimem isso, tá certo? A respeito disso, tá bom? Requisitos para inscrição, falamos sobre isso ontem, está aqui no artigo 10. Tem que ser bacharel em direito que atenderá no ato da inscrição definitiva. Perguntaram várias vezes, professora, em que momento? Vieram várias perguntas ontem, né? Em que momento eu tenho que comprovar a prática jurídica, não é?
Pessoal, o momento da comprovação da documentação da prática jurídica é no momento da inscrição definitiva, que tem lá no nosso cronograma após as provas subjetivas. Então tá aqui, ó, no artigo 10 do nosso edital, e depois a gente vai passar lá para o artigo 44 do regulamento. O momento da comprovação da atividade jurídica, que é de 3 anos, não tem o que teimar sobre esse prazo, tá certo? É o momento da inscrição definitiva. Prof, quando é a inscrição definitiva? Depois das provas subjetivas, e nós temos um calendário bem detalhadozinho explicando qual é o momento dessa inscrição. Vamos já mostrar para vocês lá no nosso, na nossa tabelinha, no nosso cronograma, onde é que vai aparecer, onde é que vocês vão ter que efetivamente comprovar essa prática de atividade jurídica aqui, os 3 anos. Mas muitas perguntas vieram: o que é aceito como prática jurídica, o que não é aceito, o que entra no conceito, o que não entra. O artigo 44 da nossa resolução já esclarece uma série de dúvidas de vocês, tá certo? Esses requisitos vão ser analisados pela banca. Todas as documentações que vocês trouxerem vão ser analisadas pela banca para analisar a efetividade do que foi apresentado, avaliar a questão de concomitância entre uma e outra, porque tudo isso tem que ser avaliado no caso concreto, datas, né? Se tem vários critérios de prática jurídica concomitantes, simultâneos, ou se eles são sucessivos. Tudo isso vai ser analisado pela banca. Eu vou passar com vocês aqui o artigo 44 da resolução para vocês verem, visualizarem o que é aceito como prática jurídica e em que circunstâncias. Já tem várias perguntas que vocês fizeram aqui agora no chat que vão ser respondidas pela leitura aqui do nosso artigo 44, tá bom? O Renan está perguntando quais as reais chances desse certame acontecer em julho com o Covid e pandemia. Olha, Renan e demais queridos, o nosso, como eu falei para vocês ontem, o nosso cronograma foi feito com muita prudência e de forma muito feliz. E pela nossa comissão organizadora, tá? O nosso, eu digo, do MPDFT. Foi um cronograma feito de forma muito prudente, muito racional, com fases bem estanques umas das outras, um calendário feito com prazo de 1 ano, sem assodamento. E eu digo para vocês, conhecendo o MPDFT, a nossa tradição de organização de concursos e a atuação do MPDFT hoje nessas questões de combate à pandemia, nós temos uma força-tarefa dentro do Ministério Público que está acompanhando de frente essa questão da pandemia. Um dos nossos examinadores, tá certo? Membro das promotorias de defesa da saúde, professor Jairo Bisol, doutor Jairo Bisol. Então, está acompanhando atentamente essas questões relativas à pandemia. Então, o que eu posso dizer para vocês, assim, da minha expectativa, é que essa prova aconteça, assim, em julho, e que o Ministério Público do DF Territórios vai fazer tudo quanto possível para resguardar a segurança sanitária dessas provas, para que essas provas aconteçam dentro do cronograma previsto. Então, nós temos assim vários membros, uma equipe muito grande dentro do MPDFT que está na frente da análise, do acompanhamento dessas questões relativas à pandemia aqui no Distrito Federal. Então, o que eu tenho para dizer para vocês é: confiem no calendário, tá certo? Porque no que depender do MPDFT, essa prova vai acontecer com todas as cautelas, cuidados sanitários possíveis e imagináveis, para que a prova aconteça com a máxima segurança possível para todos. Então, confie num calendário, nós temos isso publicado e contem com esse cronograma, tá certo? Tudo bem? Respondido, pessoal? Vamos lá. Vamos lá para o artigo 44 e vamos ler aqui o que trata sobre atividade jurídica, e se ainda assim ficar alguma dúvida, vocês voltam e a gente conversa mais um pouquinho naquilo que for possível responder, porque, como eu falei para vocês, são muitos detalhes e as bancas analisam sempre caso a caso. Tem as regras gerais objetivas aqui, não é? E ainda tem a análise de caso a caso, porque precisa ser analisado certificados, datas, início, data de início, data de fim, quando começou, quando terminou. Enfim, é uma série de detalhes que precisam ser analisados. Mas vamos passar aqui pelo artigo 44 para acabar com essa agonia de vocês. Vamos lá. Considera-se atividade jurídica desempenhada exclusivamente a
após a conclusão do curso de bacharelado em Direito. Então, primeira coisa, a prática jurídica dos 3 anos só pode ser contada após a obtenção do grau de bacharel em Direito. Não adianta querer contar estágios, coisas que foram feitas antes da obtenção do grau. Os 3 anos contam a partir da obtenção do grau. E a partir deste momento, o que que é contado como atividade jurídica para garantir o requisito de vocês? Vamos lá. Efetivo exercício da advocacia, inclusive voluntária, tá certo? Ou aqui inclui assessorias, atividades na defensoria pública, né? Aqueles estágios na defensoria pública, colaboradores da defensoria pública, tá certo? Com participação anual mínima em 5 atos privativos de advogado, com regular inscrição na OAB, em causas ou questões distintas. Então, não são 5 atos processuais no mesmo processo, são 5 atos privativos de advogado em causas ou questões distintas, tá certo? Então, advocacia privada, ou né, se for feita de forma remunerada ou de forma voluntária, entra aqui no critério da linha A para comprovação da atividade jurídica. 5 atos processuais em causas distintas. Não adianta juntar 5 petições do mesmo processo, tá certo? Vamos lá. O exercício de cargo efetivo ou em comissão, emprego ou função, inclusive de magistério superior, que exijam a utilização preponderante de conhecimentos jurídicos. Isso aqui vai ter que haver comprovação por parte dos senhores, tá certo? Que esses cargos que vocês exerciam, que estão elencados aqui na linha B, utilizem a preponderância de conhecimento jurídico. Então, vocês vão trazer a informação de que exerce o cargo, vão trazer a especificação do cargo, da chefia superior, do órgão onde trabalha, das instituições onde prestam serviço, de modo a que esse cargo esteja descrito devidamente e que a banca possa avaliar se é de fato um cargo que tenha preponderância do conhecimento, no uso do conhecimento jurídico, tá? C. O exercício de função de conciliador em tribunais judiciais, juizados especiais, varas especiais, anexos, juizados especiais e varas judiciais, assim como exercício de mediação ou de arbitragem na composição de litígios, pelo período mínimo de 16 horas mensais e durante um ano. Tá certo? Fiquem atentos a cada um dos critérios, 16 horas mensais e durante um ano. D. Exercício de serviço voluntário em órgãos públicos que exija a prática reiterada de atos que demandem a utilização preponderante de conhecimentos jurídicos, pelo período mínimo de 16 horas mensais e durante um ano. Tá? Serviço voluntário aqui nos serviços, nos órgãos públicos. Da mesma forma, a preponderância do uso da atividade jurídica tem que estar comprovada aqui em relação ao cargo que vocês estão exercendo. Não basta alegar, tem que trazer uma descrição, né, do órgão, da chefia, enfim, da mesma forma, demonstrando que fazia o uso naquela oportunidade, pelo número mínimo de horas e pelo prazo mínimo de um ano, a respeito da questão da prática jurídica, tá? Realização de cursos de pós-graduação em direito, desde que integralmente concluídos com a aprovação, tá? Concluídos com a aprovação, certo, pessoal? Seja lá qual for o requisito que o curso tenha. Se o curso tem TCC ou se não tem TCC, não interessa. Ele tem que estar, dentro das regras dele, concluído com a aprovação, tá? Ministrados pela Escola do Ministério Público, da Magistratura, da OAB, bem como realização de curso de pós-graduação em Direito, reconhecidos, autorizados ou supervisionados pelo MEC ou pelo órgão competente. Tá certo? Sim, o Arthur está perguntando aqui, só voltando para a gente não fugir ao tema. 5 atos privativos de advogado por ano. Sim, tá? Durante um período de um ano, você tem que ter comprovado a prática de 5 atos privativos de advogado, tá certo? Para poder computar um ano, tá? Parágrafo 1º. É vedada para efeito de comprovação de atividade jurídica a contagem de tempo de estágio, olha aqui, ó. Tá aqui, ó. Ou de qualquer outra atividade anterior. Se tinha dúvida, não ficou mais, né, pessoal?
a conclusão do curso do bacharelado em Direito. Então, a atividade jurídica só conta, repito, a partir da obtenção do grau em bacharel em Direito. Grau de bacharel em Direito. Parágrafo 2º. A comprovação do tempo de atividade jurídica relativa a cargos, empregos ou funções não privativas de bacharel em Direito e a serviços voluntários será realizada por meio, olha lá, que eu acabei de dizer para vocês, de certidão circunstanciada expedida pelo órgão competente, indicando as atribuições e a prática reiteradas de atos que exijam a utilização preponderante de conhecimentos jurídicos. Gente, a resolução é muito clara, a resolução é muito minuciosa, então fica muito fácil de vocês saberem o que é aceito, o que não é aceito, tá? Os cursos referidos na linha E deste artigo, olha aqui, vamos responder aqui a questão da conclusão dos cursos de pós-graduação. Está falando aqui dos cursos de pós-graduação. Os cursos referidos na linha E deste artigo deverão ter toda a carga horária cumprida após a conclusão do curso de bacharel em Direito. Então, pessoal, o curso de pós-graduação é pós-graduação mesmo. É um curso feito e concluído após a graduação. Para valer como atividade jurídica, é curso de pós-graduação cuja carga horária tem que ter sido concluída após a graduação, tá? Não se admitindo no cômputo da atividade jurídica a concomitância de cursos nem de atividade jurídica de outra natureza. Tá aqui respondida a pergunta que acabaram de me fazer. A concomitância de atividades ou de cursos não é admitida como soma a mais. Para um período, é uma atividade só que é considerada. Atenção a isso aqui, ó. Certo? Então, se o sujeito pratica advocacia, ao mesmo tempo está fazendo pós, só vai poder utilizar dentro daquele mesmo período um dos dois critérios. Se está fazendo duas pós ao mesmo tempo, só vai poder utilizar uma das duas pós como critério. Não pode duas pós ao mesmo tempo e usar cada qual para um ano. Não. Na concomitância de atividades, só uma delas vai ser computada como um ano dentro daquele período. Ele vai ter que optar. Ou ele usa a pós, ou ele usa a advocacia, enfim, mas na concomitância de situações não se admitem as duas, tá? Os cursos lato sensu compreendidos na alínea E deste artigo deverão ter, no mínimo, um ano de duração e carga horária total de 360 horas-aulas distribuídas semanalmente. Então, está dando aqui quais são as espécies de pós-graduação, a carga horária mínima de pós-graduação que se aceita como requisito para atividade jurídica, tá? Parágrafo 5º. Independentemente do tempo de duração do curso ser superior, serão computados como prática jurídica. Atenção! 1 ano para pós-graduação, 2 anos para mestrado e 3 anos para doutorado. Outro dia, ontem me perguntaram, professora, milhões de pontos para quem faz mestrado e doutorado? Com certeza, né? Ganha aqui um tempinho aqui, porque né, são pós-graduações estrito senso e tudo mais, então já conta aqui um tempinho a mais, né? Independentemente, ó, da duração do curso, tá? Parágrafo 6º. Os cursos de pós-graduação lato sensu ou estrito sensu, tanto faz aqui, entram os três, tá? Que exigirem a apresentação de trabalho monográfico final, serão considerados integralmente concluídos na data da respectiva aprovação desse trabalho. Então vejam só, muito cuidado, tá? Porque eu concluí as horas, mas eu não apresentei o TCC. Se o seu curso exige para conclusão do curso o TCC, ele só vai ser considerado concluído depois que esse trabalho for aprovado e o curso ser efetivamente concluído. Então não basta se o seu curso exigir cumprir só as horas, tá? Tem que observar aqui o parágrafo 6º, que ele está dizendo que se o curso exigir trabalho final, só vai ser considerado concluído o curso depois da aprovação do trabalho final. Ah, eu fiz uma pós, mas estou devendo o TCC. Se não tiver concluído, não vai poder ser usado, tá? Tudo bem? Então vejam que o artigo 44, ele esclareceu muitas dúvidas, né, a respeito dessa questão da atividade jurídica, e aí vocês vão ter que apresentar as documentações de vocês, aquilo que tiver assim numa zona cinzenta, não é? Porque às vezes a pessoa advogou durante 1 ano e tem um período de um início de uma pós, que é bem no finalzinho do prazo da advocacia, e aí termina no outro ano, enfim, começou no ano, terminou no outro. Tudo isso tem que ser avaliado para
a comissão poder fazer esse cotejo aí dos prazos, ver o que que é concomitante, o que que não é, o que que pode ser considerado, né, título de razoabilidade como subsequencial, para poder ajudar vocês aí nessa questão do preenchimento dos requisitos dos 3 anos. Então, nós temos as regras gerais aqui, tá? No artigo 44, e aí apresentem as documentações e os casos que extrapolarem aqui os limites desse artigo 44, a comissão vai avaliar e vai fundamentar direitinho para vocês. Tá certo? Tudo bem? E aí vamos falar sobre as etapas do concurso de novo, porque foram várias perguntas a respeito disso, né? E vamos apontar aqui para vocês em que momento que vocês precisam estar com essa documentação comprovada. Quando é que isso tem que ser apresentado? Essa atividade jurídica deve ser comprovada. É aqui, pessoal, ó, inscrição definitiva. Vejam que o artigo 10 lá fala que a prática da atividade jurídica deve ser comprovada de 3 anos no momento da inscrição definitiva, e aqui no nosso cronograma ela tem data para acontecer. Olha aqui, ó. Então já botem isso aqui no calendário de vocês, que isso aqui é uma data, é um marco importante no cronograma de vocês, para vocês avaliarem aí se nesse momento aqui vocês vão estar com esse requisito preenchido para poder dar sequência no andamento do concurso, para depois não ter nenhum tipo de constrangimento a respeito disso, tá? Tudo bem? Então, temos aqui já a oportunidade onde isso tem que acontecer e temos data. Então, já trabalhem com essa data aí para vocês fazerem as continhas de vocês a respeito de se terão ou se não terão preenchido os requisitos dos 3 anos até esse momento aqui, que é o momento da inscrição definitiva. Não é o momento da posse, pessoal, é o momento da inscrição definitiva, tá? Então, que é este aqui. Tá lá no artigo 10. Nós temos aqui no nosso cronograma, que foi publicado no edital, a data exata disso aqui. Então, o marco final de vocês para ter comprovada essa atividade jurídica aqui é o dia 17 de janeiro de 2022, tá? Temos um tempinho ainda aí, então bora correr atrás, né, pessoal? Grupos temáticos aqui, voltando à questão do nosso cronograma, um colega comentou no começo do nosso encontro aqui que o conteúdo era muito enxuto, que no edital só tinha civil, penal, processo penal, civil, processo civil, administrativo e constitucional. Esse, pessoal, são os grupos temáticos que constam do edital, tá certo? O conteúdo, repetindo, não é só isso aqui, tá? Esses são os grupos temáticos que estão desdobrados com muitos detalhes e é um conteúdo gigantesco. Lá no anexo 2, vou até escrever aqui de novo. Então, esses aqui são só os grupos temáticos, e dentro desses grupos aqui é gigante, é infindável o conteúdo, tá, gente? É muito extenso. Muito intenso, tá? É muita matéria. É claro que ninguém imagina que nesse momento, né, da publicação do edital em que o concurso efetivamente começa, né, as pessoas ainda vão se preparar a partir de agora para um concurso desse, porque, como a gente sempre conversa aqui nos nossos encontros, concursos de Ministério Público, magistraturas, carreiras de alto desempenho, são concursos de estudo amadurecido, não é? Para a pessoa entrar aqui num concurso desse, no valendo, né? Ele já tem que estar com o estudo amadurecido, e o momento do edital é o momento em que você vai reorganizar suas rotas, traçar o seu cronograma para a reta final, porque para entrar aqui valendo, não adianta pensar que o edital foi publicado ontem e vou sentar para estudar, porque infelizmente não vai dar, vai ter que ficar para o próximo, né? Então a gente tem que usar esse edital aqui como o valendo para a gente se organizar para tudo aquilo que a gente fez ao longo desses anos todos, se preparando e aí ir burilando, né, lapidando o nosso estudo de acordo com o que consta do edital, porque o edital é o que vai nortear mesmo, né? Nosso estudo em termos de conteúdo, em termos de perfil de banca examinadora, vamos falar sobre isso na sequência. Então, só falo verdades aqui, né? Quem pegou o edital ontem e falou: ah, vou começar a estudar, a prova é em julho, muito dificilmente vai conseguir, se for muito gênio, porque o conteúdo é gigantesco e o concurso de Ministério Público deve Territórios, em especial aqui agora trazendo para a nossa realidade, é um concurso muito denso. É um concurso muito puxado, muito pesado, com uma tradição muito forte de provas muito difíceis, muito extensas e muito cansativas. Então,
Fiquem muito atentos ao anexo 2, porque não é só isso aqui não, tá? Tem muita matéria e não dá para começar a estudar agora não, tá? Aqui agora é para lapidar o estudo e pegar o cronograma, o conteúdo, a banca examinadora e cotejar isso tudo aí e dar o sprint para estar pronto lá no dia 7 de, no dia 4 de julho, tá? Tudo bem? Estão me perguntando aqui, o Renan está dizendo R$ 290 não dá para brincar, não, não dá mesmo não. Recomendo ir fazendo pós-lato e ganhar bagagem, que nem a professora está dizendo. Pessoal, eu sempre falo assim, né, para os meus alunos, assim, que esse período em que se exige de vocês essa prática da atividade jurídica é um período em que a gente tem que ganhar tempo, né? Para fazer outras atividades, para ir amadurecendo nosso estudo na área jurídica, para irmos nos amadurecendo como profissionais, para irmos fazendo a nossa base jurídica para esses concursos de alto desempenho que demandam para o sujeito entrar lá valendo um estudo muito amadurecido. Então não é à toa que o legislador exigiu, passou a exigir, não é? Esse tempo mínimo, essa carência aí, vamos dizer. Entre o momento em que a pessoa adquire o grau de bacharel em direito e o momento em que ela pode efetivamente, né, se inscrever definitivamente num concurso desse, porque o nível de exigência para essas carreiras é muito alto, não só em termos de conteúdo, de vastidão de conteúdo, mas em termos de profundidade, de amadurecimento do conteúdo. Então eu sempre falo, faça do limão a limonada. Você se formou há pouco tempo, você tem que ter 3 anos aí de atividade. Isso não é à toa. Isso vai fazer muita diferença quando você tomar posse, quando você assumir o seu cargo, porque você já vai estar com um amadurecimento na área jurídica diferenciado. Não tem como, né? Então, vamos falar aqui agora sobre a nossa querida banca examinadora, né? Que foi publicada ontem. Já tínhamos uma prévia da banca examinadora, que era o titular do grupo 1, era o ministro Rogério Schietti. Houve uma troca aí de membro titular do grupo 1. Não, e nós temos aqui, vou falar aqui de novo sobre essa banca e vamos falar um pouquinho mais de detalhes sobre isso. Grupo 1, Direito Penal e Processo Penal, titular é a ministra Laurita, tá certo? Todo mundo conhece a ministra Laurita, ministra do Superior Tribunal de Justiça. Para quem não sabe, a ministra Laurita foi membro do Ministério Público. Ela é egressa do Ministério Público, entrou no STJ na vaga de Ministério Público, então é egressa do MP, então tem experiência na carreira do Ministério Público e tem todo um perfil, não é, profissional prévio de quem já foi do MP. Então está aqui na nossa banca e vamos ficar atentos para o fato de que a ministra tem uma visão de Ministério Público própria, não é? Que já esteve aqui nos nossos quadros e já há bastante tempo já está lá brilhando no Superior Tribunal de Justiça. A professora Laurita foi professora de Direito Penal durante muitos anos aqui em Brasília e em outros lugares, então é uma autoridade que conhece muito da matéria, é professora, não é? Foi professora e foi membro do Ministério Público, então vocês vejam que é um examinador que vocês podem esperar que vai ter um olhar muito atento. Não só as questões teóricas, não é? Como também as questões práticas, porque já esteve aqui conosco e está agora lá no Superior Tribunal de Justiça interpretando aqui não só as nossas normas, mas o nosso direito e avaliando, né, vendo de perto a nossa atuação. Então, muita atenção aqui com a atuação da ministra Laurita. Temos aqui os dois outros suplentes do grupo 1, doutor Georges Carlos Moreira, promotor de justiça, que hoje é chefe de gabinete. Doutor Georges também é professor há muitos anos, tá? Professor de direito penal há muitos anos, já tem bastante tempo de carreira aqui no Ministério Público, é do 24º concurso, hoje é chefe de gabinete da Procuradoria-Geral. Então tem experiência aqui na área de direito penal, é professor, tá acostumado a avaliar, tá certo? Então, fiquem atentos, é um examinador aqui que tem um olhar de professor, assim como a ministra Laurita também, tá? Tem mestrado na área jurídica, então procurem o material do professor Georges, tá certo? Do aquilo que ele escreveu, para vocês conhecerem o que ele escreve. Já foi professor, alguns de vocês já devem ter sido aluno dele em alguma oportunidade. Então vejam que aqui temos um olhar de professor que está acostumado a avaliar, não é? Então,
Fiquem muito atentos. Professora, doutora Raquel Tiveron, promotora de justiça, minha colega de turma do 26º concurso, também professora há muitos anos aqui no Distrito Federal, mestre e doutora em ciências jurídicas, tá? Tem a dissertação dela de mestrado, tem a tese dela de doutorado, que é o livro sobre justiça restaurativa, então vocês precisam conhecer esses examinadores. Eu sempre falo, conheçam a sua banca, tá certo? Procurem os detalhes. Então, todos os três membros da banca do grupo 1 são professores experientes, experimentados, muitos anos de carreira. E tanto o doutor Jorge como a doutora Raquel já passaram por diversas promotorias aqui no âmbito do MPDFT, então tem a visão de Ministério Público do âmbito de várias promotorias, tá certo? Da área criminal, da área criminal comum, como da área criminal especializada, execução penal, violência doméstica. A doutora Raquel foi promotora de violência doméstica durante bastante tempo. Então, é uma examinadora que vai estar atenta a essas questões. Vocês fiquem ligados no que ela no, na atuação dela, porque ela vai trazer, né? E é natural que todos os examinadores tragam, não é? Para suas avaliações, as suas experiências, não é? De carreira, né? Isso é até salutar que assim seja. Então, muita atenção aqui com o grupo 1, até porque é um grupo que tem, como a gente já falou em outra oportunidade, na primeira fase, mais questões do que as demais. Nós temos aqui no grupo 1 40 questões, não é? Do grupo 1 de direito penal, direito processual penal, 20 questões de cada um, 20 de direito penal, 20 de direito processual penal. Essa banca é uma banca totalmente nova, tá certo? Uma banca diferente das outras bancas. Nós temos 6 anos sem concurso, então é uma banca totalmente nova. Não dá pra gente comparar essa banca com a outra, até pelo lapso temporal, não é? Que a gente tem entre o último concurso e esse. Então, o que vocês precisam fazer agora é conhecer num detalhe os examinadores de vocês, para vocês poderem traçar minimamente um perfil dessa prova. Eu já adianto para vocês que a minha expectativa é de que seja uma prova bem difícil, porque o padrão de conhecimento dos examinadores é muito alto. Temos mestres e doutores aqui em todos os grupos, tá certo? Gente muito tarimbada, gente muito experiente, muito estudiosa e professores. Tá, gente? É muito importante que vocês estejam atentos a isso, que professores estão acostumados a avaliar. Então, eles sabem exatamente o que precisa ser cobrado e como. Então, esperem uma prova difícil, tá? Vamos lá. Grupo 2, Direito Civil, Direito Processual Civil. Titular, doutor Jairo Bizol, promotor de justiça antigo, já falei aqui ontem para vocês, antigo na carreira, extremamente experiente. Hoje ele é titular da Promotoria de Defesa da Saúde. Professor aqui em Brasília, em vários locais, professor de hermenêutica jurídica, professor extremamente preparado, foi inclusive meu professor, né, um tempo atrás, há um bom tempo atrás, e eu, professor, uma pessoa com conhecimento jurídico vastíssimo, extremamente culto, então, assim, sabe tudo da teoria do direito privado, então vocês fiquem muito atentos. E o doutor Jairo promotor de defesa da saúde, então vocês não se espantem, aliás, esperem, não é? Que esse perfil de atuação dele hoje em dia seja trazido para a cobrança da prova de vocês, até diante do momento, né, social que nós estamos vivendo, dessa crise de pandemia. Então, não descuidem desse estudo, não é? Do direito à saúde, do ponto de vista privado, do ponto de vista transindividual, do ponto de vista dos direitos coletivos, até porque a promotoria que o doutor Jairo atua é uma promotoria de direitos coletivos, então não descuidem desse assunto, tá? Um colega extremamente culto, extremamente preparado, mestre doutor. Doutor Paulo Binicheschi, também o suplente, é colega da Promotoria de Defesa do Consumidor, também muito preparado, já foi promotor em outro estado antes de ir para o Ministério Público DF, tem muitos anos de carreira, já passou por várias promotorias de várias naturezas e hoje é titular da Promotoria de Defesa do Consumidor. Então, também fiquem muito cientes de que essas questões de direitos coletivos, do direito à saúde, direito do consumidor, tudo junto e misturado, isso vai estar muito forte na prova de vocês, porque esse é o perfil dos examinadores, e não só em termos de temas, mas em termos de profundidade desses temas, porque essa banca é muito preparada. Os colegas são muito estudiosos. Tá? Grupo 3, Direito Constitucional, doutor Vitor Fernandes Gonçalves, e Procurador de Justiça hoje, membro do nosso Conselho Superior.
extremamente preparado, já foi examinador em outra oportunidade, tá certo? Membro muito experiente, foi um dos precursores, segundo a gente conversando ontem com os colegas, da avaliação do controle de constitucionalidade no âmbito do Ministério Público para organizar o trabalho do controle de constitucionalidade no âmbito do MP. Então, é um assunto que é muito caro para ele, tá certo? Que com certeza isso vai ser objeto de cobrança de vocês. O doutor Vitor é mestre e doutor também, ou seja, titulado, preparadíssimo, tá? Então, é professor também. Então, pessoal, uma banca de professores e titulados faz muita diferença, não é? Então, nós só temos colegas de Ministério Público, mas pessoas que são muito ativas no mundo acadêmico também. Então, isso vai. A tendência é uma prova muito densa, tá? Vamos esperar isso. Doutora Daniela Virgínia, também promotora de justiça, já tem bastante tempo de carreira também, trabalhou no, no, na assessoria de controle de constitucionalidade, de recursos constitucionais também, está afiadíssima nessa matéria, então vai estar muito evidente esse assunto nas provas de vocês e, óbvio, outros temas de direito constitucional, até porque direito constitucional aqui, como eu falei para vocês ontem, as nossas provas tendem a ser provas multidisciplinares, não é? Em que abarcam não só os temas específicos do respectivo grupo, mas acabam trazendo para o âmbito das questões outras matérias de outros grupos. Então, não descuidem, tá? Direito Administrativo, titulado Dr. Walter José Fayad de Moura, advogado, já foi examinador também em outras oportunidades, está bem acostumado a trabalhar nas provas de concurso de Ministério Público, então peguem as outras provas, não é? E vejam como é que Sua Excelência se porta, né, na elaboração das questões, bem um membro extremamente preparado, atua na área de defesa do consumidor, na área esfera privada, mas com certeza vai. Esse assunto também vai vir aqui no âmbito do direito administrativo. Doutora Daniela Teixeira, também advogada, membro indicado, os dois, tá? Doutor Walter e doutora Daniela, são os membros titulares suplentes indicados pela OAB. Doutora Daniela também, advogada extremamente respeitada aqui em Brasília, já foi examinadora também do nosso concurso, professora também, mestranda. Então vejam isso aqui, pessoal, é uma banca pesada. Tá? Uma banca difícil de se enfrentar, porque os membros são extremamente preparados e todos foram ou são professores e estão acostumados a avaliar. Então, pessoal, capricha, tá? Vamos aqui repassar a questão das provas, tá certo? Prova objetiva, nós temos aqui 100 questões de múltipla escolha e temos aqui uma novidade no regulamento que passou a prever a possibilidade de questões de certo e errado também. Antes nós tínhamos só questões de múltipla escolha com 5 itens, tá certo? E isso eram questões extremamente trabalhosas, dificílimas, porque cada assertiva é praticamente uma questão. Nós temos vários formatos aí de questões, questões só com assertivas, questões com textos e assertivas para serem respondidos de acordo com o texto, e às vezes textos enormes, né? Que demandam uma leitura bastante atenta, porque cada item vai de devolver a leitura do texto de novo, ou parte dele, não é? E agora, com o regulamento, com uma pequena mudança que foi trazida no artigo 29 do nosso regulamento, nós temos aqui a possibilidade de questões, não só de múltipla escolha, mas questões também no formato certo e errado, né? Que já dá uma outra cara, uma outra feição para as provas do MPDFT, que até então eram só questões formuladas no modelo de múltipla escolha. Então, aqui temos essa novidade aqui de questões que podem ser formuladas no modelo de certo e errado. E fiquem atentos, porque são questões, esses dois modelos aqui são bem diferentes, não é? Na hora de responder. Relembrando que as questões do grupo 1 são 40 questões, 30 questões do grupo 2 e 30 questões do grupo 3. Para ser aprovado na primeira fase, tem que ter a nota final de 60 pontos, né? 60%. 60%, e vão para a segunda fase as 200 melhores notas. Com os empates, né? Todos em cada qual das posições, são as 200 melhores notas, e aí podem ser mais de 200 pessoas, porque pode haver, e sempre costuma haver, empate em mais de uma posição. Então, são as 200 melhores notas que vão ser aquelas que vão ser conduzidas para a prova de segunda fase. Então, tem que ter um percentual mínimo em cada grupo, de 30% em cada grupo, e um percentual total de 60% da
prova das 100 questões. E vão as 200 melhores notas lá para a segunda fase, tá? Uma errada numa certa, não. Não tem essa história, tá, Júlia? É, não existe essa história aqui no nosso regulamento de uma errada anular uma certa, tá bom? Isso aí é um critério lá utilizado pelo SESC que não é utilizado aqui pra gente. Nós temos uma banca própria, uma organização própria. Nossa organização é toda do próprio MPDFT, tá certo? Nós não temos uma instituição externa que organiza o nosso concurso, embora nossa resolução autorize, mas nossa banca é própria e a nossa organização também é própria, tá? Temos aqui as provas subjetivas, já falamos sobre isso aqui na aula passada, deixei aqui no material para vocês conferirem, e a questão das provas orais, tá certo? É, me perguntaram aqui, pessoal, a questão é. Me fizeram uma pergunta interessante aqui. Professora, quais outras provas de Ministério Público eu devo fazer para ajudar a me preparar, tá certo? Pessoal, como eu falei aqui agora para vocês, nós não temos aqui há muitos anos concurso aqui do MPDFT. Temos uma banca completamente nova, não é? Então, em termos de, se for para fazer prova, para comparar bancas, não vamos conseguir. Vamos ter que trabalhar aqui com as informações que a gente tem para ver as expectativas em relação a essa banca. Agora, fazer provas de concursos anteriores é sempre muito importante para exercitar, porque vocês vão ter um formato aproximado da prova, não é? O nosso regulamento tem um formato de prova, e esse formato de prova nos dá um caminho da extensão dessas provas. Então, fazer prova de concursos anteriores, tanto do MPDFT, porque vocês vão ter o formato, não é, da nossa prova no regulamento, quanto de outros concursos de Ministério Público, é extremamente importante para você exercitar fazer questões. Porque fazer prova não é só ter conteúdo, é saber fazer prova, é saber interpretar as assertivas, é saber ter a sagacidade de ver quando que ali tem um pega do examinador, interpretar o raciocínio lógico na leitura das assertivas e na resposta das questões. Administrar a extensão de uma prova. A prova passada do MPDFT teve 37 páginas de prova. É muita coisa, não é? Se a gente for imaginar que são 100 questões no formato anterior, cada qual com 5 itens, 5 assertivas para julgamento, são 500 itens para vocês avaliarem, não é? Então é muita coisa. Né? Então, aqui o último concurso de 2015, o Renan está contando aqui pra gente, foram mais de 6 mil candidatos, a nota de corte foi 70. Então, veja, que a nota mínima é 60 e a nota de corte foi 70. Então, é um concurso muito difícil, um concurso muito disputado. Né? Fazer questões de outros concursos é extremamente importante para exercitar o conteúdo, para vocês se testarem. E para exercitar fazer prova, porque tem muita gente que é muito preparada de conteúdo, sabe muito, estuda muito, mas não exercita e não sabe fazer a prova. Chega na hora da prova, não sabe responder a prova, demora para fazer, não sabe fazer a gestão do tempo de prova, a gestão do tempo de resposta das questões, não sabe avaliar qual que é a estratégia de resposta de prova, se o que que responde primeiro, o que que deixa para o final, se já vai respondendo o caderno de o gabarito com as respostas, não é? O caderno de respostas. Então, tudo isso, esse manejo da prova, vocês fazem se preparando antes. Respondendo questões de prova antes. Então, a resposta para quem me perguntou aqui ontem no meu Instagram devo fazer questões de outros concursos? Deve, não só pode, como deve, tá certo? Obviamente que não para conhecer a banca agora, porque é uma banca nova, mas para suprir outras questões, que é aprender a fazer prova. E aprender a fazer prova nesse formato de Ministério Público, que é uma prova muito diferente de outros concursos que não tem uma exigência tão grande, não é? Vou colocando mais perguntas aí, vou vendo aqui nas minhas anotações quais foram as outras perguntas que vocês me fizeram. Me fizeram várias outras perguntas aqui, mas eu acho que eu já consegui sanear aqui para vocês
boa parte dessas perguntas. Ah, me fizeram outra pergunta aqui, se as provas do concurso são só realizadas só em Brasília. Sim, as provas do concurso do MPDFT são realizadas só em Brasília, tá? Então, pessoal que está em outros estados aí, se organizem com o cronograma para comprar passagem, para organizar hospedagem, para virem fazer a prova aqui, porque as provas do MPDFT acontecem só aqui no Distrito Federal, tá? Não sabemos ainda, por óbvio, aonde vão ser as provas. A comissão organizadora está fazendo essas tratativas de organizar espaço. Até em razão da pandemia, vamos precisar esse ano de um espaço maior, não é? Para respeitar o distanciamento social, respeitar todas as regras sanitárias. A gente não sabe ainda onde é que vão ser as provas e a comissão organizadora está trabalhando ainda nesse ponto, tá? Vão perguntando aí. Estou aqui acompanhando as perguntas. Várias delas eu não estou respondendo aqui nominalmente, porque foram assuntos que eu já falei aqui, explicando, que já foram respondidos. Então, não vou chamando nominalmente cada um para responder, porque eu já falei a respeito dessas questões. Mas vão perguntando aí. Eu vou consultar aqui meus apontamentos para ver se faltou alguma coisa. Sim, lembrei. Perguntaram aqui se nas provas de segunda fase pode ter consulta. Sim, as provas de segunda fase, as provas discursivas têm consulta, tá certo? Só a legislação seca, tá bom? Não pode ter consultas a anotações de próprio punho do candidato, nem a súmulas, nem a entendimentos, nem a partes doutrinárias. Então, é uma prova com consulta, que os senhores vão trazer os materiais de vocês, está lá no regulamento tudo explicadinho, como é que o material deve vir, o que que pode vir, o que que pode não vir. Então, pessoal, não é, a gente fala isso não é para ser prof, ser chata, não. É porque resolve muito problema, sabe? Parece óbvio a gente dizer, mas resolve, evita muita dor de cabeça para vocês a leitura do regulamento, porque vocês já vão chegar com várias questões saneadas. Então, tem gente que não se ocupa em ler o regulamento, aí chega com material lá na segunda fase de qualquer jeito, não pode usar o material ou perde tempo ali no momento do início da prova adequando o material. A resolução é clara em dizer que o material já tem que vir pronto. Então, assim, evitem dor de cabeça, leiam e releiam esse regulamento, porque tudo que vocês precisam saber do concurso do MPDFT está ali no regulamento, tá? A Júlia está me perguntando aqui, em direito penal, estudar mais o pacote anticrime? Sem dúvida alguma, tá certo? No grupo 1, o pacote anticrime não vai despencar, vai cair de trovoada. Tá certo? Porque são muitas mudanças em vários diplomas legislativos, no Código Penal, no Código de Processo Penal, na Lei de Crimes Hediondos, na Lei no Estatuto do Desarmamento, na Lei de Execução Penal. Tem muito assunto que foi alterado pelo pacote anticrime. Então, vocês precisam estar muito afiados com isso, porque são várias questões que podem ser cobradas em cada uma das fases. Na parte da prova objetiva, o examinador vai cobrar de vocês, né? A lei seca, com certeza, não pode cobrar, por força do regulamento, entendimentos jurisprudenciais que não estejam consolidados nos tribunais superiores, até porque o pacote anticrime é relativamente recente, então os tribunais estão se debruçando sobre algumas questões e algumas questões ainda estão em discussão no âmbito dos tribunais superiores, algumas já definidas no STJ, mas ainda não no Supremo, outras ainda caminhando. Mas nas provas de segunda fase, o examinador pode cobrar isso de vocês de qualquer maneira, tanto do ponto de vista da legislação, quanto do ponto de vista doutrinário, quanto do ponto de vista jurisprudencial, ainda que haja divergência nesses entendimentos. Então, o pacote anticrime é extremamente importante em todas as vertentes: direito penal, direito processual penal, execução penal, legislação extravagante. Tudo, tudo, tudo é de extrema relevância em relação ao pacote anticrime. Tá certo? Não pode descuidar, porque o seu examinador vai cobrar isso de você com toda certeza, tá? E permeando aí o pacote anticrime com as demais legislações que já estavam em vigor, o antes e o depois. Vocês fiquem atentos à questão do pacote anticrime, que nós temos alguns dispositivos que estão em vigor, mas estão com eficácia suspensa. Então, vocês precisam estar ligados nisso, tá? Ficarem bem atentos, leiam as decisões proferidas pelo Supremo Tribunal Federal que suspenderam a eficácia desses dispositivos. Então, o legislador, o examinador, perdoe, pode cobrar isso de vocês, querer saber se está em vigor, se está com eficácia suspensa. Isso tudo pode ser objeto de cobrança em qualquer fase do concurso. Mesmo as partes que estão suspensas, sim,
Porque elas estão em vigor, a lei está em vigor, tá certo? Se o seu examinador perguntar, de acordo com as novas disposições do CPP, está em vigor o artigo tal do Código de Processo Penal que alterou, por exemplo, as disposições do arquivamento do inquérito policial? Está em vigor, sim, está em vigor, mas está com eficácia suspensa. Então, isso pode ser objeto de cobrança, sim, tá certo? Porque a norma está em vigor com a eficácia suspensa. São coisas diferentes, tá certo, Júlia? Tudo bem? Deu para esclarecer aí suas questões a respeito do pacote anticrime? Então, pessoal, foram muitas perguntas. Eu consegui aqui fazer a anotação de todas elas, consegui, felizmente, responder as perguntas todas que vocês me fizeram. Fico super feliz de vocês terem, deixado mais perguntas para a gente voltar aqui a conversar hoje nessa segunda oportunidade. Eu sei que são muitas expectativas, são muitas angústias, já passei por isso, repito, já tive aí no lugarzinho de vocês, sei como é que é. Já faz um tempinho, mas essas coisas a gente nunca esquece, porque tudo isso faz parte do nosso amadurecimento, né? Tanto pessoal quanto profissional. E hoje, se eu tô aqui feliz no Ministério Público do DF Territórios, é porque eu já estive aí no lugar de vocês e fiz o que precisava ser feito, e a nossa equipe toda aqui está à disposição de vocês para ajudar a vocês a aprenderem o que precisa ser feito, para vocês saírem daí e virem para cá do nosso lado, não é? Espero que tenham saneado as dúvidas de vocês todas. Se tiverem mais alguma dúvida, manda aqui no nosso, nos nossos, nas nossas redes sociais, no Instagram aqui do GRAN, no meu Instagram aqui de professora. Vou anotar aqui para vocês de novo o meu Instagram. Professora Larissa Luz. Eu sempre respondo direct, tem sempre material lá para vocês. Aqui a nossa equipe do GRAN também está sempre atento a responder as perguntas de vocês. A gente está aqui para ajudar, estamos aqui à disposição em outras oportunidades. Vamos nos encontrar de novo em breve para falar mais sobre o MPDFT. Perguntaram aqui se vai ter o curso intensivo. Sim, vai ter curso intensivo para o MPDFT. O curso vai começar no dia 5 de abril. Está sendo todo atualizado, que as nossas equipes de professores estão atualizando todas as aulas aqui para ajustar ao novo edital que foi publicado, tá certo? Então, fiquem atentos, que a partir do dia 5 vai ter o curso intensivo para o MPDFT, e nós vamos tendo, à medida do caminhar aqui do concurso, outros eventos simulados, outros eventos aqui para a gente ir conversando e ajustando as novidades, não é? E a gente vai estar sempre perto de vocês para ajudar vocês com essas novidades do MPDFT. A Júlia está perguntando para a primeira fase, estuda por doutrina ou melhor sinopse do GRAM mesmo? Pessoal, o concurso de Ministério Público, magistratura, o concurso de alto desempenho, as sinopses são extremamente importantes e o nosso material é muito completo, tá certo? Mas vocês vejam que o perfil das bancas examinadoras é muito acadêmico, então eu acho que a gente precisa agregar o máximo de informação possível. Então, façam uso do nosso material, das nossas sinopses, dos nossos PDFs, das nossas videoaulas, mas não descuidem também da doutrina, que vocês vão precisar de um estudo muito aprofundado, tá certo? E quanto mais informações e vocês conhecerem autores diferentes, mais importante para vocês nesse momento. Até porque, só para a gente concluir aqui, vocês estão me perguntando aqui do estudo da primeira fase, não é? Nós temos aqui no nosso cronograma que a primeira fase é bem pertinho da segunda fase. Então, o estudo da primeira fase aqui de Ministério Público DF Territórios não vai ser. Não vai poder ser feito, já falei isso para vocês ontem, de uma forma estanque. Ah, só vou estudar para a segunda fase quando tiver passado na primeira. Não dá tempo, gente. São 2 meses, pouquinho tempo entre uma fase e outra. Então, já tem que ir se preparando para a primeira fase, tá certo? Já antevendo a segunda, porque não dá tempo de começar a estudar para a segunda fase de MPDFT com o estudo só depois de ter sido aprovado na primeira fase, tá certo? Então já vai ter que ir fazendo um estudo aí já global para as duas fases ao mesmo tempo, tá? Tudo bem? Pessoal, era isso que a gente tinha para conversar. Espero que tenha ajudado vocês. Estamos aqui à disposição. Tenham um ótimo resto de semana, um excelente feriado. Tenham uma feliz Páscoa aí sob as bênçãos de Deus. Tenham um ótimo final de semana e a gente se vê na próxima. Tchau, tchau.